Na região do Vale do Aço, equipes da Defesa Civil, do Corpo de Bombeiros e de outros órgãos concentram as ações para chegar a uma conclusão sobre o que pode ter provocado o deslizamento de terra que soterrou e matou 3 pessoas e deixou outras feridas. Buscas ainda são realizadas para encontrar uma vítima desaparecida. As buscas pelo adolescente Luan Gonçalves Rodrigues, de 12 anos, já duram quase 48 horas. Ele está desaparecido desde a madrugada de domingo, após um deslizamento de terra que atingiu 4 casas na Vila Carvalho, área rural de Antônio Dias. Os moradores ajudam na procura pela vítima. Os militares do Corpo de Bombeiros concentraram as buscas às margens e no leito do Ribeirão do Severo. As buscas permanecem nesses pontos, principalmente com o uso das embarcações, né, que possa ter havido a passagem da vítima pela barragem, no sentido dos rios, né, Rio Piracicaba, Rio Doce, quanto dos militares também com nado, na descida de rio, como chamamos, né? Porque com a descida do nível do córrego, pode acontecer de uma vítima possível ter ido para as margens desse córrego. Cláudio é pai do Luan. As irmãs dele, Marli Custódio dos Santos, de 51 anos, e Aparecida de Fátima, de 54, morreram na tragédia. Esta imagem mostra Cláudio segurando o galho de uma árvore, gritando por socorro. O homem foi socorrido com vários ferimentos e levado a um hospital de Ipatinga. Abrigado na casa de amigos, ele relembra o pesadelo vivido na madrugada de Natal. Para buscar o apoio lá em cima, lá na estrada, que ia para a casa do vizinho, aí ele queria ajudar. Aí estava perto da minha irmã, a Cida, até esse momento. Aí desde esse período, aí veio outro desabamento, que jogou a gente mais para baixo. Aí meu cunhado ficou atolado lá no meio da lama lá e caiu uma pedra em cima da perna dele. E a gente tentando resgatar ele. Aí a gente pegou uma madeira e fez um spec lá, uma peça de 6 metros, mais ou menos, 6 ou 7 metros, e conseguimos retirar ele. E aí achando que estava tudo belezinha, aí foi buscar outro refúgio para outro lugar. Aí veio outro desabamento. Aí jogou a gente para dentro da água. Aí daí a gente desceu para a água abaixo e tentando agarrar algumas árvores, algum bambu, alguma coisa que estava dentro da água, mas não estava conseguindo. Aí mais baixo, um lugar mais, deve ter descido uns 150 a 200 metros para baixo. Aí achamos uma árvore lá, achamos, Deus mostrou a gente que o lugar que a gente ia parar era ali. Aí a gente conseguiu pegar essa árvore e eu já estava todo machucado já. Letícia, de 16 anos, é irmã de Luan. Ela conta que foi tudo muito rápido e que viveu momentos de pânico durante o desabamento de terra. O que passou na sua cabeça neste momento de tudo isso que você viveu com a sua família na noite de Natal? Que a gente dá tanta importância a coisa tão fútil. Aqui é o local exato do deslizamento de terra que atingiu 4 moradias no fim de semana. E o cenário de destruição mostra o que restou da tragédia. Em meio aos escombros, apenas lembranças. Na vila, o clima é de luto pelas perdas. Nesta terça-feira, alguns sobreviventes retornaram à cena. Adriano é de Coronel Fabriciano e tinha ido passar o Natal com a família quando tudo aconteceu. Por volta das 10h30 começou uma chuva forte. A gente viu que o nível do ribeirão começou a subir. A gente começou a tirar os carros que estavam ali no terreiro da casa da minha mãe. Aí eu levei o meu primeiro e o meu irmão levou o outro seguido. Aí foi deixando o carro lá, aí já vinha a lama e já cobriu a casa do vizinho ali. Aí a gente voltou desesperado para a gente vir cá socorrer o pessoal que estava lá. Só que quando a gente voltou já deparamos com outra cena da lama descendo novamente. Vander não consegue acreditar como conseguiu escapar com vida da tragédia e agradece pelo milagre. Legal para frente é desejar o bem para todos, né, que estão aqui, que conseguiu, Deus deu mais uma chance para ficar aqui na face da terra.
Eu acredito que é Deus que deu nós uma chance, mais uma chance. E manter a calma e a esperança, né, que o resto, com sua do nosso trabalho, certo, aos poucos a gente vai conseguindo. O senhor João tem 83 anos. É o morador mais antigo da vila. Sem acreditar no que aconteceu, ele ainda olha para a única parede que restou da casa onde morava. O sentimento do senhor agora é ver sua casinha destruída, né, onde o senhor morava, não existe mais? Tem que conformar, né? Tem que conformar. O local ainda está interditado. De acordo com a Defesa Civil, há riscos de novos desmoronamentos. E uma equipe de geólogo deverá chegar à região para realizar um estudo sobre o que exatamente teria provocado a queda do talude. Nós estamos levando em consideração o cenário que a gente havia enfrentado. Nós não temos mais chuva, que foi o que potencializou o deslizamento, né, naquele dia ali, da transição do dia 24 para o dia 25. E hoje, com a presença desses especialistas, é que nós vamos ter uma avaliação melhor para poder avançar nas ações.